Muito obrigado. Queremos mais uma vez lembrar e convidar os irmãos, irmãs, amigos, amigas. No próximo sábado, às 19h30, e domingo pela manhã e domingo à noite, nós teremos uma conferência especial para a igreja sobre a graça no ambiente da família. Para qualquer idade, para qualquer faixa etária. E sugerimos então que as programações do sábado se adequem para ficar o mais próximo possível do horário da nossa conferência. E a mesma coisa no domingo. Professora Karen, uma irmã batista, trabalha com aconselhamento, autora de alguns textos, Karen von Drasek, muito respeitada no meio do aconselhamento. E é para nós uma oportunidade de tê-la. É lógico que isso foi tratado um tempo no início do ano. Então, nós esperamos, e eu sei que quem vier será abençoado na medida daquilo que vai aprender. Né? E espero também contar com a presença dos irmãos, de bom tom, que quando convidamos alguém, os anfitriões estejam em casa. Né? Então, que possamos todos então nos adequar. Caminhos da Graça no ambiente da família. Eu sei que este livro, Caminhos da Graça, é publicado pela Ultimato. Né? E é muito interessante, vamos tentar fazer de maneira mais informal possível para que os irmãos possam aprender nas vidas. Né? É importante, sempre é oportuno aprendermos isso. Que o Senhor nos ajude. Boa noite. Legal, a gente está conhecendo mais uma parte dos nossos irmãos em Cristo, né? Vou rapidamente aqui apresentar o compasso 4 para vocês. Se quem quiser conhecer um pouquinho mais o quarteto, pode entrar no nosso Instagram, né? @compasso4. Lá vai ter mais detalhes, né? Do nosso ministério. Mas aqui eu vou apresentar os meus amigos que estão comigo. Vou começar pela dos carecas, né? Outra coisa, irmãos, não, eles não são irmãos e nós não somos irmãos, porque o pessoal tem mania de achar que os carecas são irmãos, os gordinhos, irmão. Então, não. Virou uniforme, né? Um careca, um gordinho, um gordinho, um careca. Não. Nós não somos parentes, nós somos uma família, né, aqui do ministério. Então, vou começar com meu amigo Thiago. Boa noite. Ele canta baixo. Também é baixo, né? Não é só certo? E aqui meu amigo Fábio. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês, louvando o nome de Deus. Meu nome é Fábio, como o Daniel falou, e eu canto barítono no quarteto. É isso aí. E aí, aqui em cima à direita, meu amigo Arnaldo. Esse, se deixar ele falar, ele fala muito. Então é só uma cena, só dá uma cena. Tudo bem com vocês? Boa noite. É mal do nome? Eu fui apresentar pra ele, só que eu tinha gato de falar. Esse é o Arnaldo. Aí um olhando pro outro. Tá, eu também sou o Arnaldo. O outro também é Arnaldo. Rapaz, é meio raro encontrar Arnaldo, sabe? Então quando a gente encontra, a gente fica feliz, assim, né? Você viu que também assim, né? Tem um certo uniformezinho. A Bíblia fala que é sabedoria. É sabedoria. É um prazer poder estar aqui com vocês, louvando o nome de Deus. Se você quiser e puder, louve conosco também, louve com palmas, louve com a sua alma, cante conosco, se você conhece algum hino, cante conosco também, vai ser uma bênção poder louvar o Senhor nessa noite contigo, amém? Faltou eu, né? Eu sempre esqueço de me apresentar, impressionante. Eu sou o Daniel, eu canto o primeiro tenor do quarteto.
está falando do amor do Pai da cruz de Jesus. Eu fui um cara rebelde, diziam que eu era louco, mas eu fui o culpado da maneira que eu vivi. Cheguei naquele encontro sem razão para viver, mas então ouvi que alguém morreu por mim na cruz, libertou. Jesus Cristo, nosso grande Salvador e Senhor, Criador de tudo aquilo que você pode ver, enxergar, tocar, sentir, veio aqui na terra, deixou o seu trono de glória, veio aqui na terra, se fez homem, cresceu, estendeu a mão, tocou as pessoas, abraçou, recebeu a todos, sem distinção, sem distinção, recebeu a todos, foi cuspido, transpassado, chicoteado, morto, mas no terceiro dia ressurgiu, e hoje aguarda ansiosamente a ordem do Pai, para vir nos buscar. Esse é o nosso Deus, Yahvé.
Cristo está vindo em Belém nasceu, em Belém nasceu. Minha fé, Cristo no tempo para os mestres está ensinando. Minha fé, Cristo no tempo fala sem entender, fala com poder. Um homem se fez pra nos dar salvação, o grande eu sou, Deus de Abraão. Louvado seja o nome do Senhor, Cristo em breve vem. Hoje de manhã no culto, quando celebrávamos a ceia do Senhor, cantamos o hino Cristo, Jesus virá. Como é bom pensar nesse tempo futuro que está perto, né? Está muito perto. Os sinais têm mostrado que Jesus em breve voltará. Eu te convido mais uma vez a se colocar em pé, nós vamos fazer a leitura bíblica na palavra do Senhor no capítulo 51 de Isaías, capítulos 51, versos do 4 a 7. Como é bom poder desfrutar da segurança do Senhor, saber que o nosso Deus vive eternamente. E diz assim a palavra:
Atendei-me, povo meu e nação minha, inclinai os ouvidos para mim, porque de mim sairá a lei, e o meu juízo se estabelecerá como luz dos povos. Perto está a minha justiça, vem saindo a minha salvação, e os meus braços julgarão os povos, as ilhas me aguardarão e o meu braço esperarão. Levantai os vossos olhos para os céus e olhai para a terra abaixo, porque os céus desaparecerão com o futuro, e a terra se envelhecerá como um vestido, e os seus moradores morrerão semelhantemente. Mas a minha salvação durará para sempre, e a minha justiça não será quebrada. Ouvi-me, vós que conheceis a justiça, vós, povo, em cujo coração está a minha lei. Não temais o opróbrio dos homens, nem vos perturbeis pelas suas injúrias. Somos seguros, estamos nas mãos do Senhor. É isso que nós vamos cantar com este cântico muito conhecido, porém vamos fazê-lo num pulso diferente, mais, digamos, mais contemporâneo. De Jesus e já desfrutas bênçãos da luz. Sou por Jesus, filho de Deus. Ele me leva, glória dos céus. Canta minha alma. E extasiado tão me senti, anjos cantando nos altos céus, louvam excelsa graça de Deus. Canta minha alma, canta o Senhor. Tente louvor, sente
te louvor. Hei de lhe sempre hei te louvor. Aleluia, seja sempre exaltado o nome de Cristo Jesus. Você pode assentar-se, muito obrigado, Deus o abençoe. Querido, esse é um momento muito especial, também muito importante em nosso culto, quando trazemos ao altar do Senhor aquilo, uma parte daquilo que Ele nos dá. Sempre com um ato de obediência, de submissão e fé. Fazemos isso com alegria em nossos corações. Os nossos visitantes não devem se sentir constrangidos com esse momento, pois é um motivo, momento de prazer e alegria para todos nós. Enquanto nós ouvimos o compasso 4 mais uma vez, enquanto vocês, eles cantam, vocês podem contribuir. Deixa eu lembrá-los que eles têm material, CDs, trouxeram material, no final do culto serão expostos ali. Você pode levar o quarteto compasso 4 para casa. Deus abençoe. Thank you.
Há uns anos atrás, eu partilhei com a igreja 19 sermões sobre o Salmo 23. E todos tinham uma tese principal. A nossa garantia está no nome e na missão do Senhor. Javé é o nosso pastor. Javé, Deus de pacto, Deus de aliança, é o nosso pastor. Na segunda metade da década de 90, nós vivíamos como povo uma grande onda de pessimismo. Lembro-me de uma frase no jornal de São Paulo, na Folha de São Paulo. Tentei pesquisar para descobrir quem foi na época, mas na realidade não tive tempo de aprofundar isso. Onde se dizia que ser otimista no Brasil na segunda metade da década de 90 era ser um pessimista moderado. O pessimismo tem crescido no país. As pesquisas mostram isso, pesquisas de 2017. E quando você se deixa tomar pelo pessimismo, você vai criando também desesperança. E a desesperança é uma forma de subjugar qualquer pessoa. É uma forma que Satanás, que o poder do mal usa para minar qualquer vida, para minar qualquer esperança de futuro. Hoje, para se conseguir uma consulta, por exemplo, num psiquiatra, pelo menos de referência, está demorando 2 meses. Ou você tem alguma amizade para tentar uma consulta em hora extra. Os psicólogos têm enfrentado, terapeutas, uma sobrecarga muito grande disso. Tem aumentado o número de suicídios. E nós, pregadores do Evangelho, temos que ter muito cuidado para que isso não seja um teatro. Para que possamos falar daquilo de fato que cremos. Porque o sermão, a prédica, não é palestra para motivar ninguém. Motivacional. É a palavra de Deus. O Salmo 23 diz: o Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Javé. Deitar-me faz em pastos verdejantes, guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me nas veredas de justiça por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. O hebraico diz: ainda que eu dê de testa com a adversidade, ainda que eu bata a cabeça com a adversidade, ainda que eu bata a cabeça com o vale da sombra da morte, não temerei mal, ou mal, as forças do mal, porque a tua vara e o teu cajado me consolam, porque o pastoreio de Javé é a minha segurança. O texto não traz Elohim, o texto traz Javé. O Javé, o Deus de pacto, o Deus de aliança. De certa forma, não estamos preparados para as adversidades. Talvez tenham nos apresentado um evangelho que não permite lutas, às vezes derrotas.
atropelos na vida, de sabores na vida. Guimarães Rosa diz em um dos seus textos que viver é muito perigoso, porque aprender a viver é que é o viver. Travessia perigosa, diz ele, mas é a vida. Sertão que se alteia e abaixa. O mais difícil, diz ele, não é ser bom ou proceder de maneira honesta. O mais dificultoso, diz ele, o mais dificultoso mesmo é um saber definido ou definir o que se quer. Porque às vezes pensamos que estamos certos. Pensamos que sabemos o que é certo. Pensamos que esse caminho de vale tenebroso não faz parte da nossa jornada. Hoje um irmão me deu para ler em primeira mão um editorial de uma revista que vai ser lançada, acho que no segundo semestre, uma edição, sobre o dia 31 de agosto de 1939. O dia que antecedeu a declaração da Segunda Guerra Mundial. Às vezes nós vivemos o dia 31 de agosto sem termos noção do que vai acontecer no 1º de setembro. Ainda que eu ande pelo vale tenebroso, ainda que eu ande no meio desta vida, que é um vale de sombra da morte, pela garantia que eu tenho, que Deus é o meu pastor, Javé é o meu pastor, é o Deus de aliança, é que eu consigo não ser dominado pelo medo, pelo temor. Está difícil transitar nessa sociedade, preservando a esperança. Nós que lidamos com aconselhamento, com cuidado das pessoas, é como se nós fôssemos sugados. Porque o mundo, a sociedade, e não é só no Brasil, vive um tempo muito difícil. Eu fui doutrinado, fui educado. Às vezes eu me perguntava como alguém se convertia, eu sabia que era o poder de Deus, como alguém se convertia no sermão do meu pastor, porque ele era seco quando falava do Evangelho. Diz, a vida não é um mar de rosas, mas é preciso crer no Evangelho. Quando somos tomados de surpresa, o texto, a palavra hebraica dá essa ideia, a gente bate com a testa no vale da sombra da morte, pelo menos duas perguntas nos vêm. Por quê? E para quê? Para quê já exige um outro estágio de maturidade cristã. A gente pergunta sempre por quê. Por quê? E quando eu pergunto esse porquê, eu posso me deparar com o eu que me acusa, eu mesmo me acuso. Eu posso experienciar o que se chama de culpa existencial. O conflito entre o eu ideal e o eu real. Mas por que, Senhor? Por que comigo? O que é que eu fiz? Eu sou temente.
Eu sou zeloso. Eu faço isso. Como faz isso, fez Jeremias no capítulo 16? Né? 14 vezes Jeremias diz para Deus, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu sou isso, eu sou isso, eu sou isso. Aí o Senhor diz para Jeremias, se você não se arrepender, você vai perder seu ministério profético. Você se depara com eu que acusa, que tenta encher você de culpa, e na medida que você se enche de culpa, você deixa de perceber a dimensão do amor de Deus. Porque você não consegue enxergar nenhuma saída para essas coisas. Você não conhece, você não consegue ressignificar essa própria experiência, porque você, eu sou culpado. Eu mereço. E alguns diante da culpa, a única saída é a morte. Ou os outros que vêm acusar. Se você está passando isso hoje, é porque deve estar pecando. É porque você pecou. Queria partilhar com os irmãos algumas anotações que fiz sobre algumas causas, ou algumas razões, rapidamente, por que passamos pelo vale da sombra da morte. Primeiro aspecto que eu mencionei, talvez possa explicar, e essa experiência vai variar de pessoa para pessoa, é que a vida e às vezes as experiências que passamos são resultantes da nossa escolha pessoal. Por Sartre diz que sempre vivemos as consequências das escolhas. Escolho certo ou escolho errado? No livro do profeta Jeremias, no capítulo 17, versículos 9 e 10 diz assim, a palavra de Deus. Enganoso é o coração, mais do que todas as coisas. Coração é sinal de finitude, gente. Às vezes nós fazemos coisas pensando que estamos fazendo certo. É parte da finitude. Esses dias, conversando com o pastor Molochenko, ele disse, olha, pastor, eu creio que eu fiz escolhas erradas. E ele disse, quem não faz, né, Wilson? Quem nunca fez escolhas erradas? Quem nunca fez? A Bíblia diz que o coração é enganoso e perverso. E quem o poderá conhecer? Eu, o Senhor, esquadrinho a mente e provo o coração, isto para dar a cada um segundo os seus caminhos, segundo o fruto das suas ações. Às vezes, o vale da sombra da morte é resultado das nossas escolhas. De caminhos de bem e de mal que escolhemos. Mas isso não é o fim, gente. O fato de termos feito, fazermos escolhas erradas, não é o fim do amor de Deus por nós. É o reconhecimento da nossa finitude. E a gente vai entendendo com o passar dos anos, sabe? Com a vida, quão enganoso de fato é o coração. Quantas as vezes nós fizemos escolhas erradas? Um dos motivos que me levou à pesquisa de culpa foi um irmão que fez uma decisão errada na área financeira e comprometeu, segundo ele, todo o futuro da família. Ele não se perdoava por isso. Às vezes o vale da sombra da morte
é resultado das nossas escolhas. Em segundo lugar, o vale da sombra da morte pode ser resultado das contingências da vida. Nem tudo está no nosso controle, viu, Arnaldo? Às vezes você planeja a vida, você planeja a idade de juventude, você planeja a idade adulta, você planeja a velhice, e a vida não sai como você planejou. O Salmo 46 diz isso. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos. Ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se projetem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e espumem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Quem tem controle sobre as contingências da vida? Quem contava com desemprego no momento que você está progredindo na empresa? Quem contava com desemprego na hora que você investiu? Quem contava com diagnóstico? Hoje vi de um acadêmico da Academia de Letras que perdeu uma filha de 34 anos com câncer. Quem conta com isso? Quem conta, irmãos? Alguém aqui planeja desgraça para a vida? Creio que não. O que nos dá força para não ser dominado pelo medo é saber que o Senhor é o nosso pastor. É isso só. Não temos. Não temos segurança nessas coisas. Não temos controle sobre as águas bravas do mar. Não temos. Nunca sabemos o que significa quando o telefone toca de madrugada. Nunca temos certeza do que aconteceu para alguém chegar na nossa casa de uma hora que não foi planejada. Vale da sombra da morte, e o texto hebraico é feliz quando diz isso, é que bater com a cabeça pode indicar que isso não é planejado. Não é resultado da nossa distância em relação a Deus, entenda isso. Porque Satanás vai tentar te acusar. Você mesmo, às vezes, se acusa e Satanás vem em cima. Porque na medida que você se culpa, na medida que você se acusa, você compromete o seu olhar para a graça de Jesus. O hino pelo vale escuro diz o seguinte, na segunda estrofe: os espinhos tantos que nos veem sangrar, são remédios santos para nos curar, onde existe a graça do bondoso Deus. Tudo que se passa nos conduz aos céus. É o hino 324 do HCC, pelo Vale Escuro. Onde existe a graça, tudo nos conduz aos céus. Tudo nos conduz à presença de Deus. Também, o vale da sombra da morte pode ser resultado das nossas provações na vida. Segundo Timóteo, estou caminhando para o final. Segundo Timóteo, capítulo 3, verso 12, diz o seguinte: E na verdade, todos os que querem viver piamente em Cristo, piedosamente em Cristo, padecerão perseguições.
Eu penso que às vezes o vale da sombra da morte, o sofrimento que enfrentamos, ele é resultado dessa busca piedosa de viver a vida. Tiago diz isso. Bem-aventurado, versículo 12 do capítulo 1 de Tiago, o homem que suporta a provação, porque depois de aprovado, receberá a coroa da vida que o Senhor prometeu aos que o amam. Eu às vezes converso com Deus: Senhor, o que tu queres de mim a partir dessa experiência? O que tu queres de mim? O vale da sombra da morte não significa a ausência de Deus em nossas vidas, irmãos. O fato de estarmos desempregados, estarmos às vezes doentes, com situações que fogem ao nosso controle, às vezes Fátima diz para mim: Brito, é muito maior do que nós podemos pensar e administrar. O que estamos vivendo é muito maior do que as nossas possibilidades humanas em lidar com isso. E o que Deus fará com isso? Aí eu lembro da mensagem da irmã Dirleia, no passado aqui, na igreja antiga, aqui, que dizia: todo sofrimento é didático. O sofrimento é didático para quem quer aprender com ele. Nós sofremos para ajudar outras pessoas, para aprendermos no sofrimento a compreender a dor do outro. Também, irmã, exato. É. A irmã passou experiência essa noite, na sexta-feira. Situação difícil que a irmã passou. Quem não está ouvindo, porque o povo em casa não está ouvindo, a irmã Cátia fala de uma experiência de sofrimento que ela passou, um filho com a possibilidade de uma cirurgia, de um coágulo, e Deus pôs a mão. Ele, a adversidade vem para que nós nos unamos, nos fortalecemos em oração para que a gente veja a glória. Exatamente, irmã. A glória de Deus. Os médicos falaram: eu nunca vi uma pessoa que teve um traumatismo craniano sem sequelas. Eu nunca vi um filho com um traumatismo craniano e com E ainda. E ainda, irmã. E ainda que tivesse sequelas. O poder de Deus está diante de tudo isso. Então, na realidade, são provações que passamos. Agora, o vale da sombra da morte, e eu penso que essa é a situação mais fácil de resolver, é quando ela é resultado de pecado. Se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Se ouvirmos a voz de Deus, de lá em Jeremias 17, se ouvirmos diligentemente a voz do Senhor, estamos libertos. Agora, eu penso que, somando tudo isso, eu estou concluindo, primeiro,
precisamos pensar que às vezes algumas derrotas, algumas frustrações, tá? Hoje um dos graves problemas da sociedade é que estamos criando filhos sem permitir frustrações. E queremos formar uma geração de crentes sem frustrações, que perdem a fé quando vê um problema. Hoje eu ganhei um presente, livro é sempre um bom presente, quase sempre um bom presente, e era a biografia de Pepe Mujica, ou Mujica, de Alfredo Garcia. E ele diz o seguinte, Mujica disse, as derrotas são necessárias para se purificar. Porque é do chão que se vê o tamanho da árvore. É do chão que vemos o tamanho de Deus, a percepção de Deus. Vale da sombra da morte é resultado de viver. E graças a Deus, não sabemos de véspera. Jesus diz, basta cada dia seu mal. Se nós sofremos, quando passamos a noite sem dormir, por causa do dia que vai se seguir, por alguma questão nós temos, ou por ansiedade, imagina se pudéssemos saber tudo aquilo que vai nos acontecer. Mas este acontecer não nos separa do amor de Deus. Em nenhum momento eu duvidei do amor de Deus e duvido do amor de Deus. Que diremos, pois, a estas coisas? Diz Paulo aos Romanos, capítulo 8, verso 31. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como não nos dará também com ele todas as coisas? Quem atentará a acusação contra os escolhidos de Deus é Deus que os justifica. Quem os condenará? Cristo Jesus é quem morreu antes que ressurgiu dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. O mundo pode te acusar. Pessoas podem te acusar. Mas a palavra de Deus diz, quem os condenará? Foi Cristo quem justificou. É Cristo que perdoa. Quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada, crise existencial. Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte o dia todo. Vale da sombra da morte faz parte da nossa jornada. Mas agora eu vou usar uma expressão no português errado, de maneira apropriada. Muito mais maior. É o amor de Deus. Muito maior é o cuidado pastoral de Deus. Muito maior é o zelo de Deus por nossas vidas e o cuidado dele nos mínimos detalhes. Por isso, irmãos, o nosso desafio é que em todas essas coisas somos mais que vencedores, inclusive no vale da sombra da morte. Não é fácil passar pelo vale da sombra da morte. Não é fácil estar num pronto-socorro com um filho. É fácil. Não é fácil viver quando as coisas estão erradas ou fogem do nosso planejamento. Mas em meio a tudo isso, quando estou lá no chão, eu vou olhar a grandeza de Deus, do amor de Deus. Isso é maturidade. Não é oba-oba de palco.
aqui não é palco. Aqui se fala do que se crê verdadeiramente. Ainda que andemos pelo vale da sombra da morte. Ah, pastor, não sei o que é que deu errado. Você também não sei. Posso até pensar. Mas eu sei que Ele está conosco. Ele está comigo. E eu vou ser consolado. Vou ser cuidado. Posso ter menos, posso ter mais. Às vezes, dormimos o 31 de agosto de 1939, sem saber que no dia 1º haveria uma declaração de guerra que matou milhões e milhões de pessoas. E até hoje, tem alterado a história de algumas pessoas. Basta ver o que fizeram em Viena, com os cartazes de sobreviventes do Holocausto. Este é o mundo que estamos vivendo. Mas ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, por escolhas pessoais, por contingências, por provações, por pecado, que eu penso, é o mais fácil de todos, porque você se arrepende. Tem um Deus de um coração muito grande, generoso, um Deus da graça. Não estou incentivando o pecado, estou incentivando o arrependimento. Só estou dizendo, se o nosso vale da sombra da morte é resultado de pecado, se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados, nos purificar de toda injustiça. Mas às vezes, irmãos, não está no seu controle, é da vida. Você sai para um dia normal de atividade, você acorda para um dia normal na vida, e naquele dia o mundo desaba sobre a sua cabeça. E só fica em pé o amor de Deus e a graça de Deus. Por isso, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, ainda que você está me ouvindo em casa, ande pelo vale da sombra da morte, não se deixe dominar pelo medo. Não temerei. É claro que essas coisas afetam as contingências da vida. É claro que neste mundo globalizado, as coisas afetam. Mas eu não serei dominado por esse medo, porque maior do que o medo é o amor de Deus. E eu tenho a certeza de que aquele que não poupou seu único filho, seu unigênito, como é que não vai me dar aquilo que de fato eu preciso? Deus não me criou para filho cheio de mimimi, que não sabe ter frustrações. Frustrações faz parte da maturidade da vida, do amadurecimento da vida e da fé. Não estrague seu filho dando o mundo para ele. Não estraguemos nossos filhos dando o mundo para ele. Eles têm que lidar com frustrações. Nós precisamos aprender a lidar com frustrações. Deus é o Deus que cura, mas Deus também é o Deus que leva para a sua glória. É isso que precisamos aprender. O vale da sombra da morte não é a ausência do amor de Deus na sua vida, mas é a confirmação que, meio ao vale da sombra da morte, Ele está conosco. A sua vara e o seu cajado me consolam. Fiquemos em pé e cantemos o hino indicado. Thank you.
nós, não sabendo o futuro que enfrentarás. Tu precisas da segurança, do conforto que só Cristo dá. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador com seu amor te salvar. Pelo Santo Espírito viverás, sua plena paz desfrutarás. Entrega ele teus amanhãs, ao teu lado pra sempre. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador com seu amor te salvar. Queremos agradecer a presença de todos e todas, o quarteto Compasso 4. Você pode adquirir DVDs, CDs dos nossos irmãos. Os irmãos e irmãs que foram convocados para a reunião, às 8h30 nos reuniremos na sala de reuniões, e que tenham todos uma semana abençoada. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus e as consolações do Espírito Santo sejam com todos nós, agora, durante a experiência do vale de sombra da morte e até a consumação dos tempos. Em nome de Jesus. Amém. Quarteto Compasso 4 cantará mais uma música e não se esqueçam de passar ali e levar uma recordação deles para casa. Deus abençoe. Desde já, muitíssimo obrigado, queridos. Deus abençoe. Nós que agradecemos agora mais uma vez a oportunidade e muito obrigado por estar aqui com você. Deus seja louvado. E agora nós vamos cantar uma música que fala sobre a Nova Jerusalém. Uma música bem animada, então, que vocês possam desejar isso a cada dia, estar com Jesus na Nova Jerusalém. Jerusalém, Jerusalém.
cidade, cidade de luz. João viu os santos louvando ao Senhor. Gostaria de convidar todos vocês que conhecem esse hino, cante essa parte conosco, com todo o seu coração, com toda a sua alma. Jerusalém, Jerusalém, canta, ó Santa Rei, ó Santa nas alturas, ó Santa pra sempre. Jerusalém, vou caminhar nas ruas de ouro. Irei abraçar o meu Mestre Jesus. Deus abençoe a todos, uma excelente semana, com a glória do Senhor Jesus. Amém.